Sejam muito bem-vindos ao Memórias Pod, seu podcast storytelling, onde eu, Leandro Magalhães, conto histórias reais, em que o nome de Deus foi glorificado. Antes de começar esse episódio, eu não quero pedir nada pra você, eu quero te agradecer. Muito obrigado. Muito obrigado por ter ouvido, por ter apoiado esse projeto. O ano de 2021 foi um ano extraordinário. É inegável que muitos de nossos planos e projetos foram frustrados, mas nós aqui acreditamos em Jesus Cristo. Nós acreditamos que Ele é maior que qualquer tragédia desse mundo. Obrigado por estarmos juntos, porque podcast é isso, né? É praticamente uma conversa no pé do ouvido. Eu quero desejar para você, meu caro ouvinte, um feliz ano novo. E que Deus possa abençoar grandemente a sua vida. Siga nossa página no Instagram, lá o Memórias Pod. E siga também o podcast aí nas plataformas digitais. Se inscreva lá no canal da IDB Jaraguá, que logo logo vai estar saindo lá em formato de vídeo. E se você quiser entrar em contato conosco, o e-mail desse projeto é projetomemoriaspod@gmail.com. Agora sim, vamos para o episódio. Deus está em todos os lugares, tanto através de sua onipresença, quanto através de homens e mulheres usados pelas suas mãos. O protagonista da nossa história de hoje é o pastor John Harper. Ele morreu no Titanic enquanto pregava o Evangelho de Jesus Cristo. John Harper nasceu em 1872 na Escócia e foi membro de uma família cristã. Com apenas 2 anos de idade, o pequeno John caiu em um poço e parecia que esse seria o fim de sua curta vida. Mas o menino foi reanimado pela sua mãe e o ar encheu novamente seus pulmões. Aos 26 anos de idade, John foi arrastado mar adentro por um vento reverso e quase morreu afogado. Aos 32, ele viu de frente a morte quando estava no mar Mediterrâneo. Ao olhar para baixo, viu que seus pés estavam molhados, seu barco estava com o casco rachado e, mais uma vez, por muito pouco, John não morreu. John Harper começou a pregar as boas novas do Cordeiro quando ele tinha apenas 18 anos. Antes de John se tornar um pastor, a sua vida era bem corrida. Ele tinha muito compromisso com a obra e isso fazia com que ele gastasse boa parte do seu tempo livre pregando a desconhecidos pelas ruas de Glasgow. John trabalhava duro, ele era funcionário de uma fábrica de papel, e apesar do cansaço, ele não deixava de pregar, nunca, não importa. Chuva ou sol, lá estava John, pregando pelas ruas da sua cidade. Após 5 anos nessa vida, dividindo todo o seu tempo entre emprego e obra, o reverendo Carter fez uma proposta para que ele trabalhasse só na obra de Deus. Em 1897, John Harper foi ungido pastor na Igreja Batista de Glasgow. Deus honrou a vida de John e a igreja, em pouco tempo, passou de 25 membros para 500 membros. Harper era notável pelo seu evangelismo e logo foi chamado para uma igreja de Chicago. O convite se tratava de uma série de ministrações e, como o resultado dessa primeira viagem foi excepcional, a mesma igreja convidou alguns anos depois John Harper novamente para levar a palavra por mais alguns dias. John, ele tinha uma missão, levar a palavra de Deus ao continente norte-americano. No ano de 1909, o mais luxuoso e seguro navio de todos os tempos começou a ser construído. O navio de passageiros britânico, operado pela White Star, veio cheio de expectativas e tinha a fama de ser inafundável. O Titanic tinha 269 metros de comprimento, 28 metros de largura e 53 metros de altura. O peso estimado era de 46 mil toneladas. O navio oferecia o que tinha de mais luxuoso e confortável. As damas, com seus vestidos, passeavam pelo convés, enquanto os cavalheiros discutiam sobre negócios. Famílias de alta classe viajavam em férias. Enquanto isso,
Era possível ver duas garotas se divertindo na quadra de squash. Outros se juntavam na sala de leitura, que era toda revestida por mogno e revestida de artes, pintura de Norman Wilkinson. Os restaurantes estavam a todo vapor, com cardápio à la carte. Eram servidos os pratos mais sofisticados e caros que existiam. Os passageiros da segunda classe, eles também não passavam por maus bocados, pois eles tinham acesso a praticamente tudo de bom que tinha no navio. A única diferença aqui para a primeira classe era aonde eles ficavam acomodados. Era um lugar diferente, era praticamente isso, a única diferença. Já a terceira classe não tinha o mesmo requinte, não tinha a mesma qualidade nas instalações. As cabines contavam com beliches e acomodavam entre 4 e 8 passageiros. Eles não tinham camas individuais como as outras cabines da primeira e segunda classe. A terceira classe, ela tinha também a sua própria cozinha e restaurantes com cardápio muito mais simples e econômico. Mas mesmo assim, o padrão do Titanic era superior a todos os navios da sua época. Estar nele era praticamente um sonho realizado. A viagem a Chicago chegou. John comprou um ticket de segunda classe para o Titanic. John Harper, ele era viúvo e ele levou junto a sua irmã e sua filha, a pequena Annie. Aquela família estava feliz, pois eles estavam indo a Chicago, né, ao continente norte-americano. O objetivo era maravilhoso, né? Eles estavam indo levar as boas novas do Cordeiro. E eles estavam praticamente no navio mais luxuoso da época. No navio, o que não faltava era entretenimento. Para crianças, moças, rapazes. Mas John, ele não aproveitou nada disso. Para ele, nunca foi sobre isso. E sim, sobre ele. John aproveitou todo o tempo que ele esteve naquele navio para fazer com que o nome de Jesus Cristo fosse conhecido. Dia 14 de abril. 1912, 23 horas e 40 minutos. Pick up, you bastards! Is there anyone there? Yes, what do you see? Iceberg, right ahead! Thank you. Iceberg, right ahead! Turn to starboard! Starboard! Um erro humano fez com que os avisos de iceberg enviado para todos os navios fossem ignorados. Quando a tripulação se deu conta de que um enorme iceberg estava na rota de colisão do navio, já era tarde demais. Os passageiros foram acordados às pressas. Imediatamente, todo o convés foi tomado. Pessoas corriam de um lado para o outro. A colisão era inevitável, e o pior aconteceu. O maior e mais luxuoso navio de todos os tempos parou em um iceberg. A evacuação logo foi iniciada. Só havia um problema. Não havia um bote salva-vidas para todas as pessoas. Filha, acorda. É o pai. Ei, calma. Papai tem que te falar uma coisa. Mas você tem que ficar calma. O nosso barco sofreu um acidente. Mas outro barco vai chegar para nos resgatar. Mas, por precaução, eu vou colocar você e sua tia em um barco salva-vidas. Eu vou aguardar o outro barco. Filha, olha pra mim. Um dia, nós nos veremos novamente. Nesse momento, John
colocou sua filha em um bote salva-vidas. Ele virou as costas e caminhou até sair do campo de visão de sua família. De longe, John viu que aquelas pessoas estavam salvas. E nesse momento, ele tira o seu colete salva-vidas e, sem hesitar, ele entrega para outro passageiro. Nesse momento, John começa a caminhar lentamente. Seus passos vão ficando mais rápidos. Sem perceber, John já era um corredor. Nesse momento, a situação no convés era desesperadora. As pessoas corriam de um lado para o outro. Não demorou quase nada até perceberem que não havia um bote salva-vidas para todos. As pessoas já tinham se dado conta de que aquela noite era a última noite de suas vidas. John, ele reunia as pessoas de forma breve e ele dizia: não é o fim. Jesus Cristo tem vida para vocês, vida em abundância. Aceitem a Jesus, só ele tem a salvação. Houve um homem que recusou o apelo. Ele não quis aceitar a Jesus. John, na mesma hora, ele conseguiu um colete salva-vidas que estava em uma das cabines. Ele entregou para aquele homem, olhou em seus olhos e disse: pegue, você precisa disso muito mais do que eu. John, ele reunia pequenos grupos. Ele dizia para que eles se arrependessem. Ele dizia para aquelas pessoas aceitarem a Jesus. O navio chegou uma hora que estava muito inclinado. John saltou na água. Ele nadou freneticamente e pregou o evangelho para as pessoas que estavam à deriva naquelas águas durante o naufrágio. 2 horas depois de bater, o Titanic finalmente afundou. Durante 50 minutos, foi possível ouvir o barulho ensurdecedor de pessoas implorando por socorro. Um homem chamado George estava em cima de um pedaço de madeira e viu o pastor John se debatendo na água. Ele fez o que pôde e ele conseguiu se aproximar de John. Quando George se preparava ali para oferecer, se é que era possível, algum tipo de ajuda, John gritou, o interrompendo: você é salvo! E George respondeu: não. John gritou com toda a força: creia no Senhor Jesus Cristo e será salvo. Antes de responder, uma onda levou George para o fundo, mas em poucos minutos a correnteza os colocou frente a frente de novo. John perguntou novamente: você é salvo? E George respondeu: não. John, já com a voz fraca, disse: creia no Senhor Jesus Cristo e será salvo. Nesse momento, John perdeu as forças e afundou. George, ele foi resgatado. E depois desse dia, ele decidiu dedicar a sua vida a Jesus Cristo. Na província de Ontário, no Canadá, George testemunhou que ele foi a última pessoa evangelizada por John Harper. John Harper colocou a sua preocupação por almas perdidas acima de sua própria vida. Na noite em que morreu, ele sabia que o seu nome estaria na extensa lista de mortos do Titanic. Mas ele também sabia que ele estava salvo por Deus. Que o Cordeiro que foi imolado receba a sua recompensa através de nossas vidas. É isso aí, pessoal. Esse foi mais um episódio do Memórias Pod. Se você gostou desse episódio, escreve pra gente. Manda um e-mail aí pro projetomemoriaspod@gmail.com, que eu vou ler ele aqui com todo carinho e toda satisfação. Não esqueça de compartilhar esse episódio com seus amigos, seus familiares, enfim. E é isso aí, galera. Deus abençoe a vida de vocês.